pode parecer muito fácil, mas não foi. Eu tive um bom tempo traduzindo, tentando entender todas as linguagens técnicas e consegui chegar até aqui. E agora estou pronto para a primeira decolagem. Nós vamos tentar fazer com a maior segurança possível, colocando o nosso drone numa área livre, de pelo menos 30 metros de raio e sem nenhum obstáculo acima dele. E vamos para a nossa decolagem. Após a decolagem, você deve fazer exercícios com a manete esquerda, subir e descer o drone. Na manete esquerda mesmo, ele gira no eixo dele, na horizontal, para a esquerda e para a direita. Com a manete direita, ele vai na horizontal para frente e para trás. E com os botões para o lado esquerdo e direito, ele gira no sentido que você quiser. E faça esses exercícios para que você não tenha problema como eu tive, que eu fui fazer uma manobra, mas esqueci de ficar olhando para o drone e inclusive para o manete. Quando eu observei, o drone já estava em direção ao choque com o chão e eu apertei imediatamente o botão de voltar para casa e ele subiu imediatamente. Mais um segundo ele espatifaria no chão. Subiu e procurou se posicionar na mesma linha da decolagem para ele fazer a aterrissagem segura. Por isso que é muito bom a gente estar sempre numa altura de segurança para que você tenha tempo. Nesse princípio onde a gente não tem ainda as informações gravadas no nosso cérebro e a habilidade de reflexo dentro das manetes. Eu espero que você treine bastante, faça seu voo com segurança e aproveite esse vídeo como uma orientação de um novato que ainda vai fazer outros vídeos dentro dos problemas e as condições que me apresentarem. E se você tiver alguma dúvida, escreva aí no comentário e com certeza, se tiver a minha altura, eu vou te responder. E mostrar as imagens, com certeza, da cidade e de outras regiões que eu vou fazer. Por hoje é isso. Agradeço muito a sua visita e até o próximo vídeo.